Lápida. Passarga, passarinhar. Não passa para lá. Sossega. 16ª. E se eu não me alimentar, eu salive por uma barata? Por que teria o nojo da massa que saía da barata? Não beberá eu do branco leite, que é líquida massa materna? Todo oprimido tem um lado opressor, e vice-versa. Não há de quê. 15ª. E se eu achar que tudo são luzes, que elas me queimam, de dia e de noite. Pisco fósforos e os apago sem a menor expectativa. 14ª. E se eu não compreender o que é o tempo, e de vertigem em vertigem eu aprendo. Melhor o fim das coisas que o princípio delas. 13ª. E quanto mais perto, mais dura a distância, mais dura a tristeza. Maneira de se mudar de maneira de se. 12ª. E se eu correr, que não seja para perto. Quando o senhor é muito tempo com o aviso olha para você. 11ª. E se eu usar da força, ela me enfraqueça. Reconhece-te a ti mesmo. Versos livres, rimas precisas, paz para isso. 10ª. E se de noite vejo estrelas, de dia me faltam sonhos. Enquanto os pesadelos já não fui o protagonista, enquanto os teatros já não fui o artista, chego à janela e vejo a rua com uma nitidez absoluta. Máscaras. 19ª. E se eu cantar e dançar, que sejam Jazz e Tango, Benny Goodman, John Coltrane, Louis Armstrong, Carlos Gardel, Carmencita Calderón e ele, Caixa Fácil. E quem tem vida interior jamais padecerá de solidão. A música é a poesia cantada. Dó. Oitavo. E se eu for mestre, que todos me superem. Em meu epitáfio constará: aqui jaz Rubens, ou humilde. E nisto foi apenas o melhor. E vou escrever essa história para provar que sou sublime. 7ª. E se eu não for um bom amigo, meus sonhos virem ruínas. E quem é cruel com os animais não pode ser bom. Que o meu arrependimento seja o menor possível. Não há momentos para despedidas. 6ª. E se Sansão e Dalila não se casarem? Que o Gênesis e o Apocalipse se separem. 5ª. E se eu me lançar no combate, que seja um bom combate. O risco de toda batalha é perder a batalha. 4ª. E se eu me dividir, que você se multiplique em mim. 4ª. 3ª. E se eu começar a gritar, que as minhas lágrimas caiam sobre os braços. Se me distraíssem por mais um segundo, certamente me devorariam. Sobrevivo. E uns e outros querem me roubar a saúde. Pergunto-lhe, o que faria com ela? Um cego, outro mudo, outro surdo? Ninguém está livre de um assassinato. Mais de um suicídio. Comédia. 2ª.
se eu for criança. Que tudo dure para sempre. Que a morte seja vilã mais distante. E a realidade plausível cai de repente em cima de mim. Pessoas a todo instante morrem. Umas diante das outras. Primeira. E se meu lado direito estiver na frente, que o esquerdo não tem. Ando. Não mais em círculos, mas ainda distante da cidade maravilhosa. Obrigado. 5, 10.